Oi, charmosa! Vamos falar sobre day after e como manter os cachos? Então vem comigo! Você sabe como ter um day after perfeito? Confere essas dicas aqui. Dica número 1, é hora de caprichar na lavagem capilar, porque se a gente quer day after, então a gente vai ficar alguns dias sem lavar o cabelo. Então deixa ele bem limpinho e hidratado. Dica número 2, é super importante escolher o produto certo para o seu cabelo, porque para manter os cachos e ter um ótimo day after, o ideal é focar na definição, então invista em cremes mais densos ou mesmo que sejam mais leves, mas tenham alto poder de definição. Dica número 3. Estão preparadas para a finalização? Então é hora de caprichar. Escolha a texturização que você mais gosta de fazer e dedique este tempo para ativar bem os cachos, porque isso vai fazer toda a diferença. E charmosa, vem conferir a minha finalização. Nessa finalização, eu escolhi os meus queridinhos. O creme para pentear, vinagre de maçã da Salon Line, porque ele tem proteção UV e ele também ajuda super a definir os meus cachos. E para completar, eu também passei o gelzinho de babosa, também da Salon Line, porque ele ajuda a dar aquela segurada a mais nos cachos e manter eles por mais tempo. Ei, peraí que tem mais dica. Na hora de dormir, é super importante proteger os seus fios contra os atritos. Então você pode escolher uma fronha ou uma touca de cetim. Ou até mesmo, se você quiser, fazer um coque frouxo bem no topo da cabeça. Dica número 5. É hora de tomar banho. Isso mesmo. Proteja o seu cabelo da umidade e do vapor do banho. Use uma camisa de algodão ou uma touca de banho para poder evitar o frizz e não desmanchar os seus cachos. Agora, a nossa dica número 6. Mantenha os cuidados com seu cabelo, porque um cabelo bem cuidado e saudável com certeza conseguirá ter melhores day afters, tá bom? Mas mesmo que seu cabelo amanheça com um pouquinho de frizz, é só fazer uma revitalização, não tem problema. Ah, e na descrição desse vídeo você vai encontrar um link lá pro blog, onde eu ensino uma receitinha super simples e fácil de salva day after. E no dia seguinte, como será que ficou meu cabelo? Vem espiar! E esse é o meu day after. Como vocês podem perceber, meus cachinhos ainda estão bem alinhados e definidos. Charmosa, gostou das dicas? Então vem conferir mais no blog Charme-se. Curta esse vídeo e se inscreve no canal. Beijos!